amigo, minha amiga, estou muito feliz. Hoje, a convite do Ronaldo Lopes, essa figura humana sensacional, ex-prefeito de Mairumirim, que me convidou para estar aqui. Ronaldo, primeiramente, muito obrigado e parabéns pela belíssima administração que você fez aqui, que a cidade está totalmente maravilhosa. Muito obrigado, Tileone. Quero agradecer a sua presença aqui em Mairumirim, a meu convite para visitar a nossa cidade, esta belíssima cidade aqui da Serra do Caparaó, que tem muito a mostrar para Minas e para todo o Brasil. Obrigado pela sua presença aqui na nossa cidade. Ronaldo, você foi ex-padre, um homem de Deus, um homem temente a Deus, que com certeza até hoje faz o seu trabalho espiritual. Mas como surgiu a ideia de ser político e durante 8 anos transformar Mairumirim? Olha, Tileone, eu vivi aqui em Mairumirim um longo tempo como padre, trabalhando na paróquia do Senhor Bom Jesus. Aqui pude fazer muitos trabalhos na área da evangelização. E penso também que Deus me chamou para tentar evangelizar a política. A política e os políticos, que não é uma tarefa simples, é uma tarefa árdua. Mas levar o evangelho àqueles que têm a missão de dirigir, de comandar, de coordenar o povo. Ronaldo, não só a cidade reconhece isso, mas toda a região. Porque o trabalho é notório. Todo cantinho da cidade tem um trabalho específico da sua administração. Conta pra gente um pouquinho da área da saúde. O que o Ronaldo fez nesta área como prefeito? Olha, Tileone, nós sabemos que a área da saúde é uma área que em todos os lugares há uma deficiência muito grande. Aqui nós procuramos fazer o trabalho do SUS, sobretudo olhando para todas as necessidades, especialmente das pessoas mais carentes. Nós construímos os PSFs para dar um atendimento mais personalizado, tratar das pessoas diante das suas necessidades reais e também fizemos uma policlínica municipal. Policlínica esta que é referência em toda a nossa região para o atendimento das pessoas. E continuamos com vários programas do governo federal e estadual para fazer com que houvesse verdadeiramente a concretização da saúde, de um atendimento básico a todas as pessoas. Mas falando de PSF, enquanto muitas cidades, Ronaldo, está fechando esse grande programa, você abriu e construiu, né? É verdade. Hoje nós temos um atendimento quase totalitário da cidade e também da zona rural. Nós construímos 6 PSFs para que houvesse um atendimento mais personalizado e com mais qualidade. E também trouxemos os programas, por exemplo, o Brasil Sorridente, onde as pessoas receberam prótese dentária. Então tivemos olhando para todas as necessidades que as pessoas têm e procuramos atendê-las. Isso foi muito gratificante chegar ao final dos 8 anos com um saldo super positivo. Ronaldo, agora falando da beleza natural do município, eu fiquei muito encantado, inclusive a abertura desse programa, o encerramento desse programa foi feito no Mirante. Eu quero que você fale um pouquinho pra gente do Mirante e também desse parque lindo que você construiu. Olha, nós temos na cidade, a nossa cidade, a topografia, ela ajuda por um lado para você ver a cidade toda. Havia uma cruz no alto do cruzeiro, assim chamado, mas não tinha um acesso. Nós fizemos o acesso, calçamos, fizemos toda a infraestrutura necessária para que as pessoas que viessem à nossa cidade pudessem contemplar a nossa cidade do alto. E hoje nós temos também o Parque Municipal Sagui da Serra. Nós fizemos toda a infraestrutura para acolher os visitantes, inclusive para acampar. E vale lembrar, Tileone, que o Sagui da Serra é o maior parque municipal de Minas Gerais em extensão territorial. Ele foi criado numa gestão anterior, mas eu fiz toda a infraestrutura com todo o recurso do governo do estado, que nos permitiu fazer com que hoje pudéssemos receber muitos visitantes lá para apreciar a beleza da natureza de Mairumirim. O esporte também foi uma das ações brilhantes da sua administração. É verdade. Nós construímos várias quadras no município de Mairumirim e um destaque é o poliesportivo que nós fizemos para acolher muitas disputas. Inclusive, nós conseguimos sediar aqui por várias vezes o Gime e o Gengue. Agora, um fato que me chamou muita atenção como jornalista, como apresentador de televisão, foi que aqui não tinha uma água tratada. Uma cidade de muitos e muitos anos e veio a resolver definitivamente a situação na sua administração. É verdade, a prefeitura administrava a água da cidade, mas de uma forma precária. Nós não tínhamos uma água tratada em todos os lugares. Hoje eu posso dizer com toda convicção, certeza, o município na zona urbana, todos recebem uma água de qualidade. Nós fizemos um investimento à época de R$ 800 mil com recursos do município, economia do município, para fazer uma estação de tratamento nova. E aí a questão de colocar o hidrômetro na cidade. Não é fácil, não é uma medida muito popular, mas eu tive a ousadia e a coragem de
colocar hidrômetro. Não está todo hidrometrado ainda, porque não deu tempo, mas a água, todas as casas recebem água tratada. Fizemos uma estação maior aqui no centro da cidade e duas outras menores para atingir dois outros bairros, por questão de localização e gravidade, foi melhor fazer naquelas duas localidades. Mas este problema de água realmente é um problema resolvido na nossa cidade de Maiomirim. Você está assistindo aí esse bate-papo em Maiomirim. Estou aqui hoje a convite do Ronaldo, ex-prefeito, ex-padre, uma figura humana sensacional. Você conhece o Tileone? Quando a gente vem na cidade, a gente tem certeza de bater um papo, encontrar e viver uma grande amizade, como é o caso do Ronaldo, que mudou a história dessa belíssima cidade de Maiomirim. Tileone Show Regional. Apoio Cultural. A Ecol Aquecedores Solares, há quase 10 anos no mercado, oferece a solução para diminuição de até 65% do valor da conta de energia, proporcionando mais qualidade de vida, conforto e bem-estar para o seu lar e sua família, contribuindo para a preservação do meio ambiente. A energia solar é ecologicamente correta, limpa, inesgotável e gratuita. E com o uso dela, você ajuda a não sobreaquecer o globo terrestre, colaborando com o meio ambiente e economizando dinheiro. Televendas 37-3241-1111. www.ecolaquecedores.com.br. Atenção! Se o seu problema é garantir a segurança de sua família e de seu patrimônio, não se preocupe. Em Campo Belo e região, você pode contar com a Forte Segurança Eletrônica para zelar pela sua residência e seus negócios. Monitoramento eletrônico 24 horas. Relatórios via internet. Circuito fechado de TV. Alarmes convencionais. Cercas elétricas e todas as soluções em segurança patrimonial e residencial. Deseja segurança? Deseja segurança? Chame a Forte Segurança Eletrônica. E durma tranquilo. A TV Camp é agora representante das antenas CAPT no sul de Minas. Confira a grande promoção das antenas CAPT. Prata, ouro, diamante, estrada, custom, grafite e a Super CAPT 360 graus. CAPT é a única antena que recebe sinal VHF, UHF digital e FM. Na TV Camp você encontra também tablets, GPS, DVD automotivo e toda a linha em produtos de informática. Dom Pedro II, 170-3832-7021. A3 Mármores e Granitos, garantindo a excelência em qualidade, investiu em máquinas importadas e treinamento, sendo a única na região a possuir tais equipamentos. Aproveite a grande promoção de mármores importados. São 2 mil metros quadrados de mármores importados a preços incríveis. Confira e acesse o site a3.ind.br ou pelo telefone 35-3833-2121 em Candeias. Saúde, boa forma, tem lugar certo. Academia By Fitness. Musculação com aparelhos modernos. Acompanhamento de um profissional em tempo integral. Um amplo espaço e excelente localização. Bem no centro da cidade. Temos ainda aulas de jiu-jitsu para jovens e adultos. Não perca tempo. Pratique atividade física com bem-estar e segurança. Academia By Fitness. Avenida São João 475, Campo Belo. 35-3832-5663. A Stratos Internet Banda Ultra Larga conecta você ao mundo com qualidade, velocidade e compromisso. Na hora de escolher o seu provedor, compare. A Stratos é o provedor da região que atende às exigências legais da Anatel, por ser um provedor licenciado ao órgão fiscalizador. Isto é segurança para você dos serviços prestados. Disponibilidade de velocidade para atender a sua necessidade. 300K, 1 mega, 5 megas, 15 megas, 20 megas ou mais. Stratos Internet, um provedor de verdade, um provedor mais.
Laboratório de Análises Clínicas PHS, com a ajuda de grandes laboratórios, realiza todos os tipos de exames de rotina e complexos. Fazemos coleta domiciliar no horário marcado antecipadamente. Realizamos coleta sanguínea, adulto e infantil no método a vácuo, sendo mais segura. E possuímos diversos convênios. Laboratório PHS, exames de qualidade e com o melhor preço da cidade. Rua Cesar Alvim, 247. Ligue 3831-2100, Campo Belo. Voltando ao nosso papo, eu entrevistei aqui porque eu estou encantado. Nós estamos aqui ao fundo, o seminário, e estamos ao fundo a igreja qual você foi pároco. Eu queria que você comentasse pra gente, porque também na cultura você resgatou uma história muito bonita da cidade, desde o início até os dias de hoje, da história de Manhumirim. Como é que foi isso, apoiar com toda a convicção essa cultura da cidade? É muito importante, Tileone, porque a cultura faz parte de todo um povo, né? Nós não podemos perder a nossa memória. Nós conseguimos, com o nosso mandato, reativar uma banda de música. Outrora ela existia, mas depois não existia mais. Portanto, nós tivemos a oportunidade de criar esta banda de música. Nós apoiamos a edição do livro do Padre Demerval, a prefeitura patrocinou com a educação e a cultura. Ronaldo, agora vamos para a educação. Saímos da cultura, educação. Um dos pontos fortes que o nosso país tem que ter para poder melhorar o futuro do nosso país, do nosso estado. E Manhumirim não foi diferente, você pensando na educação. É verdade. Aqui em Manhumirim, nós fizemos uma escola de tempo integral. Aquilo que é desejo do governo federal, do governo estadual, na nossa região nós somos os primeiros. Fizemos uma escola de tempo integral, abrigando 300 crianças que chegam às 7 horas da manhã e saem às 5 da tarde. Ronaldo, agora com relação às escrituras, tinha muita coisa parada, muita coisa que as pessoas não tinham, obviamente, o poder de ter essa documentação em mãos. E muitas pessoas hoje são felizes porque foi resolvido. Como é que foi essa ideia de resolver um problema antigo que foi solucionado na sua administração? Olha, Tileone, eu conheci uma pessoa aqui da região, nós fizemos uma parceria com a Universidade Federal de Viçosa e eles nos deram uma assessoria para fazer o registro dos loteamentos irregulares, pertencentes à prefeitura, mas irregulares. Portanto, as pessoas não tinham nenhum documento. E nós começamos por alguns bairros mais carentes e ao longo de 3 anos nós conseguimos entregar mais de 300 escrituras totalmente gratuitas. As pessoas que receberam essas escrituras eram pessoas carentes que agora têm uma documentação. E por ter uma documentação, eles puderam entrar no projeto Minha Casa Minha Vida para reforma, para ampliação, de tal forma que hoje há muito mais investimento na cidade. E a certeza que essas pessoas agora têm um documento definitivo, são de fato proprietários da sua casa. Ronaldo, para finalizar, eu queria que você pudesse avaliar 8 anos de mandato. Eu tenho certeza que com aprovação aí, quase unanimidade na cidade. Como é que é se sentir hoje? A consciência de 8 anos trabalhados em prol do munícipe de Manhumirim. Olha, quando eu percorro as ruas da cidade, vou à zona rural, eu sinto uma alegria imensa, porque em cada parte onde eu vou, eu vejo que eu pude realizar alguma coisa. Foram muitas pontes, tubulões, patrulhamento de estrada, e aqui na cidade, em cada bairro, nós fizemos algo pela nossa cidade. Então a consciência é tranquila, estou super feliz, é um caminho que eu optei, que eu escolhi e que vi que deu certo. Sabendo que a política é difícil, há uma imagem desgastada dos políticos que rola nos meios de comunicação. As pessoas têm de fato esta imagem de que político é desonesto, é corrupto, mas nós procuramos aqui fazer com que, pela política, nós pudéssemos fazer mais para as pessoas. Muito bem, Ronaldo, outras oportunidades, eu quero bater um papo com você, quero que você venha no programa mostrando essa região bonita, porque ninguém conhece mais essa região do que o Ronaldo. Poder trazer algumas informações de outras cidades e, acima de tudo, de notícias boas. Eu quero contar com você aqui no programa. Eu agradeço pela oportunidade, pelo convite que eu lhe fiz de vir aqui em Manhumirim, falando de Manhumirim e mostrando Manhumirim para Minas Gerais, para o Brasil e para o mundo. Muito obrigado pela oportunidade que você me concedeu. Tileone Show Regional. Apoio Cultural.
A3 Mármores e Granitos, garantindo a excelência em qualidade, investiu em máquinas importadas e treinamento, sendo a única na região a possuir tais equipamentos. Aproveite a grande promoção de mármores importados. São 2 mil metros quadrados de mármores importados a preços incríveis. Confira e acesse o site a3.ind.br ou pelo telefone 35-3833-2121 em Candeias. Saúde, boa forma, tem lugar certo. Academia By Fitness. Musculação com aparelhos modernos. Acompanhamento de um profissional em tempo integral. Um amplo espaço e excelente localização, bem no centro da cidade. Temos ainda aulas de jiu-jitsu para jovens e adultos. Não perca tempo. Pratique atividade física com bem-estar e segurança. Academia By Fitness. Avenida São João 475, Campo Belo. 35-3832-5663. A Stratos Internet Banda Ultra Larga conecta você ao mundo com qualidade, velocidade e compromisso. Na hora de escolher o seu provedor, compare. A Stratos é o provedor da região que atende às exigências legais da Anatel, por ser um provedor licenciado ao órgão fiscalizador. Isto é segurança para você dos serviços prestados. Disponibilidade de velocidade para atender a sua necessidade. 300K, 1 mega, 5 megas, 15 megas, 20 megas ou mais. Stratos Internet, um provedor de verdade, um provedor mais. O Laboratório de Análises Clínicas PHS, com a ajuda de grandes laboratórios, realiza todos os tipos de exames de rotina e complexos. Fazemos coleta domiciliar no horário marcado antecipadamente. Realizamos coleta sanguínea, adulto e infantil no método a vácuo, sendo mais segura. E possuímos diversos convênios. Laboratório PHS, exames de qualidade e com o melhor preço da cidade. Rua Cesar Alvim, 247. Ligue 3831-2100, Campo Belo. A Ecol Aquecedores Solares, há quase 10 anos no mercado, oferece a solução para diminuição de até 65% do valor da conta de energia, proporcionando mais qualidade de vida, conforto e bem-estar para o seu lar e sua família, contribuindo para a preservação do meio ambiente. A energia solar é ecologicamente correta, limpa, inesgotável e gratuita. E com o uso dela, você ajuda a não sobreaquecer o globo terrestre, colaborando com o meio ambiente e economizando dinheiro. Televendas 37-3241-1111, www.ecolaquecedores.com.br. Atenção! Se o seu problema é garantir a segurança de sua família e de seu patrimônio, não se preocupe. Em Campo Belo e região, você pode contar com a Forte Segurança Eletrônica para zelar pela sua residência e seus negócios. Monitoramento eletrônico 24 horas. Relatórios via internet. Circuito fechado de TV. Alarmes convencionais. Cercas elétricas e todas as soluções em segurança patrimonial e residencial. Deseja segurança? Deseja segurança? Chame a Forte Segurança Eletrônica. E durma tranquilo. Você merece um happy hour fantástico, com os amigos ou com a família. Venha conhecer o restaurante e choperia Sagarana Grill. Um ambiente muito agradável e com os melhores tiragostos. E sem contar aquele chope estupidamente gelado. Restaurante e choperia Sagarana Grill, com rodízio todos os domingos, com mais de 17 tipos de carnes. Avenida Joaquim Três Pontas, 301, 35-3851-1846, Boa Esperança. Nos programas passados, nós podemos conhecer e mostrar para vocês o Alto das Mercês. O que o Alto das Mercês oferece através de seu comércio, através de matérias, você pode conhecer melhor o Alto das Mercês. E agora, no programa da semana que vem, nós começaremos a mostrar uma série aqui, dessa avenida. A avenida mais movimentada de Campo Belo, Avenida Afonso Pena. Um abraço, pessoal. Prazer mais uma vez falar com vocês do programa Tileone Show. Eu sou o Décio Freire,
das lojas Itamar Freire. Nós estamos aqui e vamos estar aqui nos próximos meses, toda quarta, todo sábado e domingo, mostrando para vocês várias de nossas ofertas, vários dos nossos produtos e contando um pouquinho da nossa história de 57 anos. A nossa empresa tem 57 anos de tradição. Quem nos assiste, muita gente sabe disso. Muita gente, a gente recebe com prazer as pessoas dizendo nas nossas lojas: poxa, já tem 40 anos que a gente compra de vocês, e etc. Então isso é muito prazeroso. Lojas Itamar Freire, nós temos lojas em São Francisco de Paula, em Campo Belo, ali no Alto das Mercês, e em Candeias, somos 3 lojas, e então um total de 5 lojas para bem atendê-los. E temos uma gama enorme de produtos, de móveis, de eletrodomésticos, como tenho mostrado nos últimos programas, e hoje nós vamos falar de um produto muitíssimo utilizado em todas as casas, a lavadora tanquinho. Nós temos muitas opções de lavadora tanquinho, é importante que vocês vejam. Essa é uma das opções. Hoje nós estamos mostrando aqui 6 opções de capacidade, de preço, todas com preços diferentes, todas com capacidade diferente. E uma questão que é importantíssima: produtos com a categoria de Arno, com a categoria de sugar, que dá uma tranquilidade muito grande para a dona de casa quando ela adquire. Agora, além disso, nós temos a opção de pagamento. Todos os tanquinhos, atenção pessoal, pode chegar em todas as nossas lojas, não se intimide. Chegue em nossas lojas e peço. Todos os tanquinhos estão com o preço em 10 pagamentos no valor à vista. Todos os tanquinhos. Nós temos aqui o tanquinho da Arno, o mais tradicional da Arno, que é o 6.0 kg, que é a Lavete, aquela tradicional Lavete, né? Nós temos um tanquinho novidade, tanquinho da Sugar, um equipamento para 10 quilos de roupa, para quem tem mais necessidade, 10 quilos de roupa. Nós vamos ter também, para não perder a venda e para atender você da maneira que você precisa, nós vamos ter também um tanquinho da Sugar de 4 quilos. Tem pouca roupa? Tem um tanquinho menor, com certeza ele vai ser mais barato. Não se esqueça, 10 pagamentos no preço à vista. Cobre isso do vendedor, cobre isso de quem for te atender na cidade de Candeias, de Campo Belo, no Alto das Mercês ali, que todos sabem, e em São Francisco de Paula. Temos também uma Sugar de 6,7 quilos, capacidade para 6,7 quilos, com tampa transparente, e temos outros tanquinhos menores para 3 quilos e para 2,5 quilos, tá? Então, todas essas opções estão em nossas lojas para bem atendê-lo. Não se esqueçam, além dessa novidade de 10 quilos no preço à vista, vou dar uma dica para vocês. Chegue até a loja e pergunte o preço. Qual o preço do tanquinho em 10 pagamentos sem juros? O vendedor vai te dizer. Você vai falar assim: e para pagar em cartão de crédito em 10 vezes ou cheque pré-datado em 10 vezes, o vendedor vai te oferecer desconto. Se o vendedor não te oferecer desconto, peça para ligar para mim. Eu sou o Décio Freire e você vai falar com o dono. Eu resolvo na hora. Eu tenho o maior prazer em atender. O meu telefone está conectado o tempo todo. Para pagamento em 10 pagamentos no cartão de crédito ou cheque, tem desconto. Valeu, pessoal. Muito obrigado a vocês mais uma vez. É um prazer sempre estar com vocês. E nós estaremos aqui toda quarta, sábado e domingo, nos próximos meses, mostrando um pouco da nossa história. Lojas Itamar Freire, 57 anos de tradição. Eu sou o Décio Freire. É um prazer falar com vocês. Aquele abraço. Tileone, aquele abraço. A Losango Telhas de Concreto surgiu em janeiro de 2011 para atender o mercado da construção civil. Em apenas 2 anos, a empresa teve que multiplicar por 5 sua capacidade produtiva. De 1.000, passou a fabricar 5 mil telhas por dia, com capacidade para 10 mil. Esse sucesso é fruto do moderno processo produtivo, qualidade das matérias-primas e a busca constante pela qualidade e satisfação de seus clientes. A empresa possui tecnologia italiana, que usam formas em alumínio injetado, fabricando produtos com garantia em diversas cores e acabamento perfeito para os mais variados tipos de telhado. As vantagens da telha de concreto são muitas: resistência e longevidade. A alta qualidade dos materiais e a tecnologia do processo produtivo da Losango possibilitam uma resistência das telhas superior a 250 kg grama força, garantindo assim a longevidade do telhado. Quanto mais tempo, mais resistente ela fica, enquanto as telhas de cerâmica enfraquecem. Encaixes perfeitos.
As telhas da Losango possuem um sistema de encaixes perfeitos entre elas, permitindo dessa maneira um assentamento firme, resistente e perfeitamente alinhado, garantindo facilidade e rigidez na instalação, devido ao menor consumo por metro quadrado. Alta impermeabilidade, máximo de 8% na telha hidrofugada e 2% na resinada, que garante o efeito bolha, não sobrecarregando o madeiramento do telhado. Já as de cerâmica sobrecarregam, absorvendo até 20% da água. Maior economia. Pelas suas dimensões, as nossas telhas cobrem mais área e menor tempo, que permite um avanço rápido da obra. Sua durabilidade dispensa manutenções frequentes e dispendiosas. Garantia e qualidade. As telhas da Losango atendem e superam as exigências das normas de produção e qualidade, submetendo rotineiramente seus produtos a rigorosos testes de resistência e comportamento em laboratório próprio. Assistência técnica e garantia. A Losango mantém um departamento de assistência técnica para orientar e esclarecer dúvidas sobre os produtos, aplicações e usos. A Losango dá garantia de 20 anos através de um certificado que acompanha a nota fiscal dos produtos. Losango Telhas de Concreto, a solução completa para o seu telhado. Sítio Morro das Pedras, sem número, MG164, quilômetro 1,5. Ligue 3833-1536. Visite o nosso site www.losangotelhas.com.br. Pessoal, hoje nós vamos ter um programa diferente sobre a PHS. Nós viemos até a drogaria e mostrar para você os produtos que nós temos. Vamos lá? Na drogaria PHS você pode contar com várias marcas de tinta para colorir os seus cabelos. Nós trabalhamos com as marcas Casting, Coleston, L'Oréal, Color Touch com emulsão e várias outras com um preço bem baratinho. Na linha para os seus cabelos, nós temos também várias marcas: bioextratos, fitoervas, produtos naturais, sem sal, cuidados para cabelos com progressiva. Venha conferir! Na drogaria PHS você também pode contar com a higienização bucal. Procure seu dentista, faça uma limpeza e procure os produtos vendidos na PHS para a limpeza dos seus dentes. Você também pode contar com uma completa linha de esmaltes e produtos para tratamento das suas unhas. Você que é manicure, usa produtos de manicure, né, como lixas, esmaltes e outros produtos, procure a PHS. Aqui você encontra variedade e super descontos. Essa dica é para você que já é mamãe ou que está esperando um bebê. Venha para a PHS, aqui nós temos uma completa linha de produtos infantis e cuidados para o seu bebezinho. Não perca, venha conferir! Neste verão, as academias estão lotadas. É muita gente se cuidando para ficar sarado neste verão. Use alguns produtos para complementar e adiantar um pouco mais o resultado que você deseja. Na PHS, nós temos vários produtos de suplementos alimentares, proteínas, carboidratos, elementos que podem animar o seu dia e ativar ainda mais a vontade de malhar. Venha conhecer! Além de tudo isso, pessoal, na PHS você também pode conferir medicamentos de A a Z com super descontos. Venha conferir medicamentos genéricos, de marca, produtos para a sua saúde e melhorar a sua qualidade de vida. Não perca! Gente, então vocês puderam conferir, a Drogaria PHS possui um enorme leque de produtos para a sua beleza. Venha conferir, nosso espaço é amplo e arejado para você fazer as suas compras com qualidade e segurança. Confira agora alguns de nossos clientes que deram depoimento de ser clientes da PHS. Até semana que vem, uma boa semana para todos. Bom, meus amigos, estou aqui mais uma vez aqui na farmácia PHS aqui. Sou cliente há mais de 4 anos da farmácia PHS e sempre fui muito bem atendido. Satisfação de todos os funcionários. Toninho, que é o proprietário, sempre recebe a gente com maior carinho, maior atenção. Sem contar, né, preço amigável, condições fáceis para comprar. Então,
eu só tenho elogiar e agradecer pelo atendimento, pelo carinho, que sempre sou muito bem recebido aqui. Agradeço muito a todos vocês, toda a equipe da PHS, o Cris, a Neuza e todos os funcionários. Muito obrigado a vocês. Devanildo Romão de Macedo, sou cliente da PHS. Aqui temos os melhores atendimentos, os melhores preços da cidade. Farmácia maravilhosa, atendimento maravilhoso. Pessoal, daqui uma equipe assim, atende super bem, os preços são bons. Quase tudo que você procura, você encontra aqui na farmácia PHS. Muito bom atendimento. É o brilho do meu sonho que alimenta o meu ego. É o meu raio de luz que a hora me deixa cego. Você vive tão distante, eu aqui no meu mundo. Mas sabemos um do outro, até em sonho profundo, apesar.